louco! Como que tu tá hoje, hein? Nossa, eu tô com os vídeos separados aqui, eu tô até me dando tilt na cabeça. Vamos lá. Estamos no canal Condzilla, o celular pra variar não quer carregar. Vamos fazer reação da música tipo Dominó. MC Pedrinho, será que é Júnior? JR? I don't know. Tem 4 minutos e 9. Play! Foi. Moleque do 7, em prol da conscientização. Visão pra todas as molecadas, daquele jeito. Modó do menor, de laço a nós sozinho e só. De mal a pior, não dominou, foi dominó. Começou no pó, mas já gostava do loló. A situação tava o ó do borogodó, mas não era só. Ele já roubou até a avó, de filho xodó pra dependente que me cor, tipo dominó. O efeito foi pra ponte, tipo dominó. Derrubando um por um, tipo dominó. Eu não tô entendendo nada. A droga tá acabando com os moleque da quebrada, tipo dominó. O efeito foi pra ponte, tipo dominó. Derrubando um por um, tipo dominó. Eu não tô entendendo nada. A droga tá acabando com os moleque da quebrada, tipo lance pó. Indo atrás de você, começa com só curiosidade. E quando vai ver, já tá dependente. Pode se encontrar, mas quer se perder. E sem perceber, o mal toma conta. Filho que os pais não cuidam, a rua adota. Tipo dominó, o efeito foi pá, tutum. Tipo dominó, derrubando um por um. Tipo dominó, eu não tô entendendo nada. A droga tá acabando com os moleque da quebrada. Tipo dominó, o efeito foi pá, pum. Tipo dominó, derrubando um por um. Tipo dominó, eu não tô entendendo nada. A droga tá acabando com os moleque da quebrada. O lança tá acabando com os moleque da quebrada. O tá ligado, né, RD? Nem preciso falar mais nada. Meu nome é Thiago, sou mais um adicto. Graças a Deus, a minha família, a minha boa vontade, eu me encontro limpo só por hoje. Bom, boa tarde, meu nome é Marielso, eu sou um dependente químico e hoje eu tô em recuperação. Cara, a droga no começo é gostoso, é um divertimento, é uma alegria, mas quando você vai ver, você já tá deixando a sua família de lado, deixando a sua esposa de lado. Recentemente eu fiz isso. Eu comecei a usar, eu perdi emprego, eu perdi namorado, eu fui pra rua, eu comecei a ficar 3 dias na rua e voltava em casa só para dormir, para comer ou para ver alguma coisa que eu poderia vender. Só por hoje eu não vou usar droga, só por hoje eu estou limpo. Eu vivo o dia de hoje, o dia de amanhã só pertence a Deus. Hoje eu tenho a minha mulher, hoje eu tenho o meu trabalho. Eu não tô rico, eu não tô milionário, mas eu pago as minhas contas, eu tenho a minha casinha de aluguel. Hoje eu me divirto, melhor ainda do que eu me divertia antes, porque eu descobri que há uma vida após as drogas. Então, aqueles que tiver a chance de procurar uma ajuda, eu aconselho, que eu sou um sobrevivente, estou aqui para provar isso e com fé em Deus vou continuar limpo, vida que segue. E não desista de você, não desista do seu filho, não desista do seu marido, daquela pessoa que está usando, porque a sociedade ela pode desistir, né? Mas o amor da família salva a vida. Não tava esperando isso, hein? Eu acho muito, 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 muito importante vocês assistirem isso daqui. Sabe por que, que eu digo isso? Eu acabei de fazer uma reação de uma, por sinal, do Gil, que fala sobre a questão da era digital e tal. E eu falo sobre refletir muito sobre isso e ter muitas questões sobre isso, né? Essa era digital que a gente vive e tal. Até rimou.
Outra coisa que eu me questiono muito é em que ponto que usar drogas se tornou uma coisa legal. Porque hoje em dia isso foi glamourizado. Eu não sei, gente. Hoje em dia é vendido pro público como se fosse uma coisa legal, maneira, uhul, bacana, façam, usem, porque é muito massa, você é muito bem sucedido. Eu me pego refletindo sempre sobre isso. Então eu acho muito, muito interessante e importante vocês assistirem isso daqui. Principalmente as pessoas bem novinhas, entendeu? Que consomem isso e que acabam achando que isso realmente é legal, entendeu? Porque na vida real, não é esse glamour que é vendido pra vocês. Ou que é mostrado pra vocês. Na vida real é isso daqui. Na vida real você perde sua casa, você perde tudo que você tem, você perde seu emprego, você chega assim, no mínimo do mínimo do mínimo, como foi ilustrado aí no videoclipe. O videoclipe literalmente contou essa história, né? Ele pegando dinheiro ali, roubando dinheiro de cima da geladeira, que eu deduzo, né? Que não era dele, só pela maneira que ele pegou. Ele trocando o celular em troca de droga na biqueira. Ele na rua, o próximo take é ele na rua, dormindo na rua, pedindo dinheiro no sinal pra comprar droga. E eu gostei muito do final do videoclipe, que me parece que ele tava numa clínica, né? Conversando ali com um rapaz, e a última imagem é ele saindo da clínica, feliz, limpo, se Deus quiser, né? Liberto desse vício. Só que, gente, eu repito, eu acho muito importante vocês assistirem isso, porque na vida real é isso aqui que acontece. Na vida real não tem esse glamour, não tem nada disso. E como ele disse, né? Droga no início é muito legal, é muito bacana e... Só que, tipo assim, no início, tá ligado? Tipo, depois o bagulho te consome. E aí você perde o controle de tudo. De tudo. E você perde tudo que você tem na sua vida. Até a chegar ao ponto de muitos, né, que perdem a própria vida. Então, tipo assim... Primeiro, né, vamos tomar muito, muito cuidado. Muito, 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 muito cuidado com... O que a gente propaga, né? Eu acho que conteúdo... Tivemos aí Ilusão Cracolândia também, que teve nesse mesmo teor de informação aqui, importantíssimo. Vamos tomar muito, muito cuidado com o que a gente passa, com o que a gente propaga. Esse é o meu ver, tá? E com o que a gente consome. Sempre que você consumir algum tipo de conteúdo, não toma aquilo como verdade. Seja o que eu falo ou que qualquer pessoa... Pega aquele conteúdo que você consumiu, que você assistiu, que você viu, aquilo que foi falado pra você, aquilo que você leu, whatever. E não é aquilo, isso é verdade absoluta. Ninguém que tá atrás da câmera do celular tem verdade absoluta nenhuma. Todo mundo é humano igual você. Quando você consumiu alguma coisa na internet, ok, leu, assistiu, consumiu, faça a sua reflexão. Faça a sua reflexão em cima daquilo. A opinião do outro não tem que ser a sua opinião, seja certa ou errada. Você pode concordar e você pode discordar, mas depois de fazer a sua reflexão. Porque a geração que a gente vive, o mundo que a gente vive, essa coisa é tudo tão rápido, tudo tão superficial, tudo tão, que a gente tá nesse ciclo de tipo assim, tá na internet, é verdade. O fulano falou, então é isso mesmo. A gente tá meio que perdendo o senso, sabe? De tipo, de crítica, de reflexão, de realmente opinião. Parece que a gente não tem mais opinião. A nossa opinião é o que o influencer falou. É isso, entendeu? É o que o meu ídolo falou. Essa é a minha opinião. Não, não. Por favor, reflitam. Tomem cuidado com o que vocês consomem. Drogas não é legal. Eu sempre falei aqui. Não é legal. Acaba com a sua vida, acaba com a vida das pessoas que estão ao seu redor. Todo mundo sofre pra cacete, não tem glamour, não é legal, muita gente morre. Então, tipo assim, não. Então é isso, se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa o like no vídeo. Me segue no Instagram, agridoce_indie. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!